Caros jagueirenses, queridos conterrâneos, hoje não festejamos o 25 de Abril, hoje celebramos o 25 de Abril. Nesta cerimónia simples, mas simbólica, do hasteado da bandeira de Portugal e do nosso município, nesta praça do município, no coração da nossa terra. Hoje não tivemos a melhor banda do mundo, a nossa banda do Pontido, não tivemos os nossos jovens conteiros a cantar o hino nacional. Não tivemos os nossos honrosos bombeiros a fazer a guarda da honra. Hoje não tivemos as entidades representativas que sempre são convidadas, nem a participação popular. Também não vamos ter a cerimónia solene da Assembleia Municipal. Não vamos ter a entrega de prémios do concurso literário, que todos os anos nesta data fazemos, com a leitura de poemas e de prosas de excelente qualidade, alusivas à liberdade e ao nosso território. Hoje não vamos ter exposições, colóquios, nem outras atividades. E não é só pelo respeito pelas regras de contenção da pandemia. É também pelo respeito pelo sofrimento que a nossa comunidade está a passar. Todos estamos limitados. Os profissionais que na primeira linha fazem o combate à pandemia sem ter vida pessoal ou familiar. Os mais idosos, os nossos comerciantes e os nossos empresários que não sabem se vão garantir a reabertura dos seus comércios e a sua continuidade, se não vão ter capacidade para pagar os salários daqueles para quem eles trabalham. Os mais favorecidos, mas nenhum destes motivos é motivo para fazermos esquecer ou para ignorar o marco histórico da comunidade, da história da nossa comunidade, do nosso país, que se celebra neste dia, mas cuja liberdade conquistada é exercida nos 365 dias do ano. Penso mesmo que se há data, se há ano para celebrar o 25 de Abril, para invocar o 25 de Abril, desde 1974, talvez seja a data mais importante a que temos este ano. Porque liberdade não é só direitos. Como diz o nosso povo, em tempo de vacas gordas não faltam assados. Liberdade é de igual forma a responsabilidade individual e a responsabilidade coletiva. Temos este território. O nosso território tem mais de 500 anos de história. Como diz ali, está bem expresso na fachada do município para lembrar aos aguiarenses e para comunicar a quem nos visita ou por aqui passa. São centenas de homens e mulheres anónimos que ao longo de vários séculos desbravaram, cultivaram, semearam, construíram este nosso concelho. O exemplo dos nossos imigrantes, que ao longo de décadas, como ainda o fazem,
partiram da sua terra, partiram deixando aqui o seu coração, e que agora, até num passado tão recente como esta última época pascal, nem sequer puderam vir aqui matar a saudade. Não puderam, e nós tanto gostamos de receber, e eles tanto gostam de aqui estar. E é nesses exemplos, é nessa herança genética, que temos que ter a força, temos que ter a inspiração para superar este atual momento negativo. E tenho a certeza que conseguiremos ter um futuro mais risonho. Mas ninguém o conseguirá fazer sozinho. Ninguém o conseguirá fazer sozinho. Temos que o fazer todos juntos. Temos que o fazer em união, porque unidos, tenho a certeza que não deixaremos murchar o cravo que em abril floriu. Termino esta curta intervenção dizendo-vos que tenho uma grande honra. Tenho e tenho a certeza que temos todos uma grande honra em ser aguiarenses e um grande orgulho em ser transmontanos. Viva o 25 de Abril! Ando la Vila Morena, terra da fraternidade. O povo é quem mais ordena, dentro de ti ó cidade, dentro de ti ó cidade. O povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, grandola Vila Morena.